Dei a esta o nome de dor suburbana. Matar, socar, esfaquear, sangrar. Por que o garoto suburbano está tão irado? Eu não tenho ideia. Mas estou triste. Eu queria ferir todos vocês. Mas tenho que chegar em casa ao toque de recolher. E até que me liberte de todo esse amor que minha família supostamente dá pra mim, eu vou sentir raiva, sem droga de razão alguma. Eu te amo, pai.